Bora, vamos entrar todo mundo junto. Bora. Bora, por favor. Bora. Vai, vai, vai. Cuidado com esse cara. Na testa, chuteira no gramado, se ela tá legal, tá boa. Da imagem dele. Mais atrás, deixa a bola com o Romarinho. O assistente também marcou a infração e ia passar com o Júlio Justin.
bateu que é tristeza. O Dax está começando a gostar do jogo, começando a ter esse de trás. O Aldax vai arriscar muito. Vai arriscar muito, vai ficar com a Fluminense e o seu quarto treinador deles, com certeza vai fazer alguma discussão porque ele tem nada a perder. Vai tentar pontuar nesse fazendo a partida. Caprichar, do lado direito teve o cruzamento, posição legal, recebeu aqui o Edilson, levantou a cabeça, fez o cruzamento dentro da grande área, tentou a finalização para o Alves, e a bola passou por cima, veio carregando o Edilson, o Barreiro,